E aí começou a luta com o Negão. O Negão, pra quem não sabe, gente, o Negão é o cachorrinho que tem o nome de... Como é aquele pretão bonitão que tem um perfil? Alguém sabe o nome dele? Sabe? Só tem 4 letras, começa com C. É o Zeus, meu povo. Zeus não tava bem... Não, a gente achou que ia perder ele. Os dias piores foram... Quarta-feira e terça-feira. Terça e quarta. Segunda, terça e quarta. Domingo ele já tava mal também. Domingo, segunda, terça e quarta. Foi cruel. Ontem ele ainda tava ruimzão de manhã, mas começou a melhorar já o bichinho ontem, né? Hoje ele tá melhorzinho. E aí era tudo que você possa imaginar, gente, o bichinho. Ave Maria. Tá bem magrinho, mas tá vivo. Melhorou bastante. Aí foi água de coco, chá de hortelã, soro caseiro. Os naturais, né? E muita água, pra ele não desidratar, mas ainda ficou desidratado um pouco. Aí comprado, meu Deus do céu, foi 7 remédios comprados. Da verme. Vermifugo, Probivete. probiótico, para restaurar a flora. Tratamento com antibiótico de terramicina e azitromicina. Biodex para desinflamar. Dipirona, que pode dar cachorro, sim. Bromoprida para controlar o vômito. Tudo isso, Negão. Aí deu certo, tá dando certo.